Olá, meus queridos do canal do Cícero e da Madalena. Estamos hoje na casa da nossa querida irmã Wanda. Ela aqui, vocês conhecem ela, de uma vez ela fez um doce de pêssego. A Madalena e a nossa querida amiga e irmãzinha Daiane. É Daiane ou Daiana? Daiane. E hoje vai sair aqui para nós um bolo de cenoura, pessoal. É a Daiane que vai fazer. É a Daiane que vai fazer, porque a Daiane é uma jovenzinha e está se formando uma mulher. Em breve ela vai casar e tem que saber fazer o bolo pro maridão, né? Olha lá, vamos lá então. Aqui a gente vai usar 4 cenouras médias a grandes picadas, 4 ovos, 1 xícara de chá de óleo. Aí o óleo pode ser da sua preferência, que eu estou usando óleo de coco. 1 xícara e meia de chá de açúcar, 2 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de sopa de fermento, 1 pitada de sal e 1 colher de manteiga. Ok, muito bem. Agora eu vou bater a cenoura no liquidificador, no processador. Pode ser no liquidificador também, mas isso aqui é mais prático. Mais prático, né? Mais prático. Lembrou, né? Escapou uma, ela não quer ir não, não quer fazer parte não. Mas ela vai fazer, só pegar, passar na água e já era. Caíram 2, né? Lá atrás, né? Agora que bateu um pouco a cenoura, nós vamos adicionar os líquidos. É o óleo. Os olhos. Esse ovo você conseguiu caipira ou é de granja? Esse aqui é de granja. Tá bonito, né? Foi uma pasta, né? Uhum. E vai, você vai deixar ele mais molinho, Daiane? Uhum. Vai, para deixar ele mais mole, você vai adicionar o que agora? Vai continuar batendo. E agora eu vou adicionar o açúcar.
Eu observei que vocês esparram ele quase por igual, né? Pra não ficar só de um lado, né? Então não precisa, só untada mesmo, né? É. Enquanto a Daiane está preparando ali a forma, eu já mostrei para vocês quase agorinha o forno. O forno já está ligado e aquecendo a 180 graus. Esse daí ele aquece rápido? Uhum. O forno? Aquece. Bom, pessoal, só para vocês terem uma noção, a família aqui é bem prendada, viu? A dona Fátima é a tia da Daiane, é isso? É a dona Fátima que fez aqueles biscoitos de salmonico, é tia da Daiane. Então tá tudo entre família esse dom. Vai colocar tudo de uma vez, Daiane? Uhum. Bom, se o processador aguenta, beleza. Né? Fermento qual que é? É o fermento... Assim, é... É pra bolo, pra bolo pro royal. É, pro royal, né? Aí você vai fechar e deixar bater mais. Uhum. Só um pouquinho, só um pouquinho. Quer formar essa lá? Não, não, não.
Esse pincel é aquele um de silicone, Madalena? Sim. Próprio, né? Vamos lá. Quanto tempo, Daiane? De 30 a 40 minutos? Uhum. Bom, agora eu vou tirar o bolo do fone que já deu o ponto. Tá tirando. E pela cara dele ficou muito gostoso, viu, Daiane? Pela cor dele. Olha só aqui. Aleluia, Isaac. Eu sei se eu tô aqui. Agora é a hora da calda, Daiane? Uhum. Vamos lá então. Aí pra calda eu vou usar uma lata de leite condensado, 250 ml de leite de coco, mas pode usar creme de leite ou leite. Ah, tá. Aproximadamente 4 ou 5 colheres de chocolate em pó, esse é 50% cacau. 50% de cacau. E meio saquinho de coco ralado. Certo. Você coloca essa lata toda? Você vai acender o fogo depois? Uhum. Primeiro você vai só misturar os ingredientes, né? Chocolate. Você vai cozinhar até que ponto ainda? Até formar uma calda bem? É, uma calda mais firme. Não tem que esperar subir, não. Tem que engrossar, né? Tem que engrossar. Bom, Daiane, pelo que eu tô vendo agora, chegou no ponto, né? É, o ponto é um... Você cozinha mesmo ele bem no, né? No capricho mesmo, pra ele ficar bem cremoso, né? Tem. Na hora que você for passar pro lado lá, você me avisa pra ir pro lado lá também, tá? Eu ia desenformar ele, mas não é pra desenformar? Vai desenformar ele? Normal lá? Agora eu vou picar o bolo pra poder colocar a calda. Você já corta antes? É, porque aí a calda penetra melhor no bolo. Eu vou colocar na forma mesmo. Madalena, você é nova, você vai aprendendo, viu? É, eu tenho que aprender. Vai aprendendo porque... Tem que aprender. Pra você ser uma boa boleira. E o teste do bolo é sempre o palitinho sair seco, né? Opa! Esse cara tá aí, não.
Não cabe, Alô! Não cabe! E a calda agora penetra naquele suco que você fez, né? Auxiliar de boleira. Eu vou auxiliar na hora de comer. Auxiliar de boleira, dona Madalena. Tem hora que realmente faz falta ter uma mão, né, Madalena? A mais, né? Mas Deus sabe o que faz. Se não duas é porque precisa de ajuda. E precisa de ajuda, tem que contar com outra pessoa. Agora o toque final, Daiane. Aí o coco coloca na quantidade que quiser. Se quiser colocar mais, se quiser colocar menos, aí vai pro gosto de cada um. Ah, o coco eu acho que nunca é demais, né? Tão gostoso que ele é, né? Aí você coloca à vontade ou você tem um tanto certo? Ah, eu coloco à vontade. Bom, aqui está o bolo finalizado, né, Daiane? Agora é só esperar esfriar isso completamente. E aqui está mais uma vez a Daiane, dá um tchauzinho pro pessoal. É, coisa boa, é coisa boa. E mais uma vez eu retorno aqui. Se eu dou conta. Eu tô ansiosa e o bolo tá quente. Ah, eu vi. Mas ela disse que quer que você tire um pedaço, eu acho que não vai sair. Tá quente ainda. Gente, tá tão molinho. Minha boca tá enchendo d'água. Vem, pai! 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 Tá hiper quente. Tem que esfriar. É, mas ela pediu pra você comer um pedaço. Já come, já. Eu gosto de bolo assim, sabia? Ah, é? Olha o biquinho, olha o biquinho. Vai queimar o biquinho. Por que não fala dois? Dois! Três! Gente, vocês vão ficar com a água na boca. Agora aqui, ó. A Daiane rapando aqui, ó. Ei, Daiane, você também gosta de rapar panela. Ô, mania que eu gosto também, viu? Quando eu tenho chance, eu também rapo. E... quer experimentar, Cícero? Quer, né? Acho que eu quero. Toma aqui. Não tá fervendo, não? Então come, pai, depois eu como. Vou queimar o bico, não. Não, pode comer, depois eu como. Eu sei que tá bonito e, portanto, gostoso.